defesa da semana, essa aqui do Jackson, do Atlântico. Teve uma derrota, nem empate na competição. Olha a CBF, Jackson pegou, olha só pra Jackson! Jackson! Na verdade, foram duas defesaças. Primeiro ele buscou lá em cima, se recuperou e voltou a tempo de salvar mais uma vez o Atlântico. Bem demais, Jackson! E como a gente já sabe, defender dói, né? Aí ele ficou no chão pra dar aquela valorizada, pra dar tempo de passar o replay de boa. Errado não tá, né? E aí aquele tipo de coisa que abrilhanta o lance, né? Olha a reação do Fernando da CBF. Sem acreditar nessa sequência de milagres do Jackson. E apesar dele ter pegado muito, o Atlântico perdeu o clássico contra a CBF por 5-2 pelo Grupo B da LNF 2020.